Aqui, eu não tô vendo nenhum ginásio aqui, Gui. Tô vendo só árvores, só. Encontre o erro. A árvore mais estranha. Tem uma árvore ali que ela é quadrada, é aquilo. Fala, galera, vocês discutiram aqui, fala dentro dessa vez para o vídeo com vocês. Muito divertido de caça Pokémon. É a série que vocês amam pra caramba. Então já vai deixando aí o seu beijo no like, aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Vou estar aparecendo na tela. Segue lá que é rapidinho, tá ligado? Você, quando eu tô falando aqui, já seguiu. Eu tenho certeza. Eu espero pelo menos, né? E hoje viemos aqui porque eu ouvi falar que lançou um novo ginásio, né? E eu queria tentar dar uma olhada. Nele. Ah, mas que ai, que lugar horrível, fedorento. Nossa senhora, cadê a faxineira desse lugar? Oxe, que coisa fedorenta, vou sair daqui. Faxineira daqui? Como assim, faxineira, Gui? Ai. Oi! Você não me viu? Como assim? Você passou por mim? É raro uma pessoa passar por mim? Ah, porque eu tô emagrecendo, você percebeu? Ah, não. Nossa, não parece. Aqui, ó. É minha blusa, tá me engordando, entendeu? Agora tá magro. Ainda tá com blusa ainda. Droga, realmente você me pegou nessa aqui. Mas, alguém, o que você tá fazendo aqui? Ai! Adorei. Adorou o quê? Ah, tá esse negócio aqui. Alguém, o que você tá fazendo aqui? Ai, eu abri um ginásio, sabia não? Chique, ah. Chique. Assim, mas faltou um pouquinho de dinheiro pra fazer o negócio. Tá feio, tá crítico a situação do meu ginásio. Você abriu um ginásio? Tipo assim, como assim? Você abriu um ginásio do quê? Ah. Disso aqui, ó. Do quê? Não, disso aqui não. De batata? Ai, gostei do seu ginásio. Já tô gostando. Ah, de flor? Você abriu um ginásio de flor, Gui? Que legal. Gui, já que a gente é amigo assim, você vai dar uma insígnia pra mim, né? Oxe, até parece. Tu que não me desafia não pra tu ver. Como assim que você... Gui, lembra que da última vez eu perdi pra você? Que tal, tipo, a gente... Sei lá... A gente é amigo e tal. Não, mas agora eu troquei os Pokémon. Tá... Ah, você é líder de... Eu não posso usar mais aqueles lá. Você é líder do quê? De... grama. Ah, de grama! Ah! Gui, calma, deixa eu dar uma olhada nos meus Pokémon aqui, ó. Não é que eu vou procurar Pokémon de fogo. Nada a ver, não. Tá doido? Pokémon de fogo, Pokémon de fogo, Pokémon de fogo. Lascou. Gui! Eu vou... Ah, droga. Ai, para! Você tá batendo em mim por quê? Vamos pra lá, que eu quero... Agora eu vou desafiar você. Você vai pegar Pokémon de fogo porcaria nenhuma. Você vai desafiar. Mas calma, você não é líder de ginásio, você vai me desafiar? Como assim? Não, porque agora eu que desafiei. Oh, mas calma. Onde que é o seu ginásio que eu nunca vi ele por aqui? Bem longe. Ah, bem longe. Ah, tudo bem. A gente vai andando mesmo assim? Gente, tem um Dragonite aqui. É o meu Dragonite e. Alguém que tal de trocar um ovo por uma insígnia? Hã? Não, isso é contra as regras, ô Nitro. Até te daria, tipo, ser amizades, parceiragem, sabe? É contra as regras. Ah, é verdade, eu não gosto de quebrar as regras. É, e agora eles estão tendo vários filhos. Ô Gui, só pra você ter uma noção, eu vou te falar quantos ovos de Dragonite eu tenho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não funciona meu Master Ball? Não, Gui, porque... Você tem Master Ball? Não, vamos lá pro ginásio. Ai, você tem aquela maquininha. É, eu tenho essa maquininha aqui, ela vai chocar ovo. Você não tem noção, Gui. Isso aqui aconteceu tanta coisa, né? Isso aqui é uma beleza, essa máquina aqui. Ela é uma beleza. Inclusive, eu não choquei nenhum ovo até agora. É muito difícil chocar esses ovos, Gui. Vamos ficar o dia inteiro aqui? Não, tá doido, Gui. Eu quero ganhar minha insígnia hoje ainda. Que insígnia? Insígnia de grão. Meu Deus, você tem amnésia. Você me desafiou? Você me desafiou? Você tem amnésia? Tu tem que desafiar, Nito. Né? Desculpa. Então eu vou falar. Vamos lá comer batata, Gui? Ai, caramba, eu já me distraí já. Quer dizer, vamos tirar uma batalha para ver quem vai ter a insígnia de grama. Se você vai me dar a insígnia de grama. Aham, então vamos lá, já, peraí. Por quê? Você vai aonde? Onde você tá indo? Você tá quietinho. Você tá quebrando minha plantação de Você não tá fazendo isso. Não, eu vou replantar, porque eu tô precisando de comida, assim, sabe? Lá tá em muito mato. Aí não tem comida, aí eu tô precisando de comida, então vamos colocando aqui. Obrigado. Ah, vambora, Nitro. Tudo bem, eu sou um bom amigo, eu divido minhas batatas com meus amigos. Tá, Gui, vamos lá, vai andando? Ah, assim, eu tenho cavalo. É verdade, né? É verdade, eu ia fazer uma piada, mas deixa quieto. Só vamos. Eu tenho cavalo, mas os cavalos tão longe pra pegar, então vamos andando a pé mesmo. Entendi. Ok, você conhece um negócio chamado carro? Tem carro. Oxe, também. Que é isso?
Nada, não. Só vamos. Carro? Só sobe. É um Pokémon novo aí, carro, entendeu? Ah, nossa, depois vamos fazer uma jornada pra capturar ele? Vamos. Aqui, eu não tô vendo nenhum ginásio aqui, Gui. Tô vendo só árvore só. Encontre o erro. A árvore mais estranha. Tem uma árvore ali que ela é quadrada, é aquilo. Agora que eu entendi, é falta de orçamento, né? Tá complicada a situação. Não é orçamento, é falta de força de trabalho, porque eu tava com preguiça, sabe? Ou era dormir debaixo dessa árvore, ou era cavucar dentro dela. Ah, então tá bom. Dentro dela foi a melhor opção. Nossa, caramba, é bonita a tela. Ela é da moda, né? Porque agora isso aqui é arte. Olha que você me prendeu aqui, pra baixo. Pode entrar. Ah, tudo bem. Vai ter que ir. Ah, desculpa, então calma, vou voltar, desculpa, que eu não gosto de ser mal educado. Vai, fecha. Vou embora, tchau. Ah, brincadeira. Toque, que... Abre aí, por favor. Tem ninguém em casa, não. Vai embora. Tudo bem, eu vou entrar pela entrada. Pode entrar. Ah, eu vou entrar pela outra porta. Pronto, entrei. Cartão me esponja. O quê? Por que você me deu uma esponja? Mas tudo bem. Ô, Gui. Nossa, que ginásio bonito. Ele é até aberto pra cima, né? Ah, é. Porque, tipo, você pode respirar ao ar livre. Ô, você chega usando o negócio da gente assim? Eu chego. Ô, por que você tem uma estátua de célebre aqui em cima, Gui? Hã? Você tem uma estátua de célebre? Ah, isso aí foi eu que esculpi. Ah, e como é que ela voa assim? Ah, ela é pendurada com um preguinho. Ah, tá, entendi. Entendi, então. Só que assim, faltou o olho dele. Eu tô percebendo, né, Gui? É porque você não é escultor, né? Você é treinador Pokémon. Pronto. Ah, sim, tá. Ô, Gonitro. Oi. Eu vou virar agricultor? Ô, Gui, eu tive uma ideia, Gui. Eu tive uma ideia, não sei se você vai curtir. É o seguinte, olha só. Vamos fazer duas batalhas. Se eu ganhar a primeira, eu quero a insígnia. Só que se por acaso a gente eu ganhar, tá ligado? E na próxima batalha, a gente vai tirar duas batalhas. Na segunda batalha, você ganhar, que tal eu te dar um ovo de Dragonite pra você? Tá! E se você... Calma. Se você perder, você me dá uma Master Ball. Fechou. Ó, ainda de quebra eu te dou 1.000 ainda, de quebra. Ai, sim, vambora. Ah, agora você gostou. Dá pra duplicar ele? Dá pra clonar ele. Dá pra fazer mais 2 clones dele, se eu não me engano. Ah, se você me enganar. Não, eu não... Ó a minha cara. Você acha que eu engano alguém? Ó a minha cara de... Mas, ó, a segunda batalha tem que ser com esses Pokémon ou eu posso trocar? Pode trocar, se tiver outros. Ah, tá, é a primeira batalha. Mas então eu vou fazer o seguinte, eu vou cancelar meu ginásio. Pronto. Sei lá, seu ginásio, tudo bem, então. Depois, mas se eu tenho o último carinho que eu vou botar. Ele vai ficar de folga, entendi. Ô, Gui, outro? A minha insígnia vai ser exclusiva? Aham, vai ser a última. Ah, então tá bom, então. Tá, taca aí. A única também. Ninguém vai ver. Você vem com o sapo. Eu sou a primeira e a última, entendi. Ai, beleza. Ai, meu Deus do céu. Você tem um Venossauro, beleza. Ixi, lascou, Gui. Agora que eu pensei numa coisa, o Venossauro tem vantagem. Como é que você tem um Venossauro nível 100? Ah, é assim. Não, 99. Deixa de dar WTW, não? Ah, é verdade. Calma aí, não teve nenhum efeito. Ah, o seu ataque errou! Calma, eu tenho uma chance. Como assim? Esse sapinho vem voando aqui em mim! É! Você virá agora a fúria do meu Pokémon! Não pode, roubado. Não, hoje pode, claro que pode. Você não falou. Ah, não, Nito, Mega Evolução não. Vai ficar OP. Você não falou regra nenhuma que eu não poderia usar Pokémon lendário. Eu nunca ouvi nada disso. Vai lá. Eu devia ter feito essa regra. Foi isso. Agora? Ó, Onihitio, meu tio é muito poderoso, Gui. Tá. Eu vou tacar Arisphere. Tá dando, não deu dano. Eu acho que tá muito sem graça a batalha, eu vou trocar pra outro Pokémon. Vai, eu vou trocar pro meu Lucario, meu querido amigo e fiel companheiro. Vai lá. Eu não consigo usar minha Mega Evolução. Ah, é por causa que... Ah, tá, lembrei o que é. É por causa que o meu Mewtwo tá Mega Evoluído. Enquanto eu tiver Mega Evoluído, não pode. Tá, eu vou tacar Dracozy Combat. Vai, o meu Pokémon é mais forte. Ô, Jay. Você tem um Celebi? Não, é Celebi. Eu vou tacar Force Pound nele. Nossa, mas duro que ele é Pokémon, tipo... Ele é folha e... Sei lá, deve ser voador também, eu acho. Olha isso.
que... Oh, não vale usar poção, não. Ou vale? Não, isso aqui é recover. Ah, então tá bom, então. Ai, meu Deus do céu. Calma, close combat. Ô, duro que meu Lucario tomou um pau pro seu Pokémon. Calma, agora você vai ver. Olha o tamanho. Ai! É, larga, tichona, atacar. Tipo, atacar com o Dragon Pulse, vai. E já foi, já. Ó, uma mordida do meu Pokémon já levou o seu Pokémon, já. Porque meu Pokémon é da moda. Entendeu? Eu não acredito. O quê? Você tem um Pokémon lendário da nova geração. Não, não, é lendarião. Ah, lendarião. Ah, você tá falando? O nome dele é Virizion. Que é Virizion? Que Pokémon? Nome estranho? Não sei, a mãe dele batizou o nome dele assim, é assim. É, de verdade, né? Inclusive, o nosso nome é Guilherme, né? Tem que respeitar, né? O nome dele é Virizion. Sim, claro. Sim. Tem gente que tem nome estranho, tipo o nosso amigo Loki. O nome dele é Júlio Cláudio, né? Júlio Cláudio, quem que chama isso? Só o Loki mesmo. Inclusive, olha só, eu queria perguntar ao pessoal, já que a gente tá falando de nome, qual que é o nome de vocês? Se é bem estranho, tá ligado? Porque, né, tem gente que tem nome estranho. Calma, a gente power. Calma, eu acho que eu vou ganhar de você. Inclusive, mas apesar que o meu Rayquaza... Amigo, eu tô achando que você não sabe... Eu tô achando que você não sabe usar o Regigigas, não. Por que ele tá lá de fora? Ele tá excluído lá fora. Porque ele voa, ele tem perna de pau. Eu coloquei perna de pau nele. Ah, você colocou... Você tá maltratando os Pokémon. Eu não sei usar ele. Eu percebi isso. Olha, meu Rayquaza, ele upou um nível. Ih. Ah, o Venossauro. Ô, Games, uma coisa. Quantos Pokémon você tem ainda? 3. Droga, eu achei que isso daí ia ser o último. Droga. Vai. Você não tá conseguindo matar o meu Rayquaza, Gui? Ô, você sabe que você tá deixa eu dar uma dica pra você, Gui. Você sabe que você não pode usar ataque de terra no meu Pokémon, né? Tipo, ataque... Soco. É porque ele é tipo voador, né? Você sabe? Sim. Ah, tá, sabe? Sei, eu já sabia. Claro que eu já sabia. Oxi. Você acha que você tá usando ataque de luta? Claro que não. Tá doido? Vou tacar o meu Kyogre, então. Inclusive, ele é meu novo Pokémon. Ele é o último. Ah, é? Vou jogar ele fora. Vou jogar ele fora, porque... Eu achei que... Ah, mas é verdade. Seu Pokémon é lendário e ele é de folha. Nossa, eu sou muito burro também. Calma. Vamos ver se eu consigo. Hyper Beam. Calma. Eu tenho chance. Tá, vou tacar o meu Giratina, então. Vai, meu Giratina consegue. Shadow Force. Que Pokémon é esse? É um Pokémon lendário, não usou, que ele é um dos principais Pokémons do mundo. Ah. Meu Deus, ele é muito estranho. Ele é feinho. Mostra pra ele quem é feinho, Giratina. É você. Ah, você não mudou pra Giratina, seria mais bonito? Pior, né? Fica muito engraçado. Calma, calma. Giratina, atacar! Giratina, ataque Shadow Force. Oh, ele tem um ataque do Star Wars, Gui. Shadow Force. Ah, não, pera. É isso mesmo? É do Star Wars? A força. Não sei. A força negra. Vamos lá. Véi, esse é seu último Pokémon, Gui? Não. Ah, droga. Mas caramba, ele não morre, Gui. Você fica tocando esse ataque poderoso. Sacanagem. Vai ficar até amanhã. Ai! Não. Agora. Errou. Acaba o meu poder Shadow Force. Meu ataque dava dano. Sério. Calma, só acho que seu Pokémon é voador, ele é terrestre, então eu vou soltar, ó, o Terremoto. Eu vou soltar, você não sabe, Gui, mas eu tenho um ataque junto com o meu Pokémon, que é o Terremoto. Eu e ele pula. Poderoso. Vamos lá, Terremoto. Nossa, o Terremoto tá fazendo um efeito em você, Gui. Calma, agora vai. Agora vai. Acabou o seu cura, Gui? Ai, não. Mas porque só tem mais um. Eu não vou gastar. Não. É, devia ter gastado, Gui. Calma, Shadow... Acabou meu poder Shadow Force! Calma, eu vou... Shadow Bulbasauro! Vamos lá, Giratina, você tem que mostrar seu poder. Você tem que honrar meus poderes, vai. Vamos tacar... isso aqui. Você tá paralisado, Gui, você não vai conseguir. Infelizmente, você vai perder pra mim o meu Pokémon poderoso. Tá até chovendo aqui, ó, de tanta emoção. Ah, não... Para, Gui. Você quer brincar então? Vamos brincar então. Você quer brincar, nós brinca. Ah, não, voltou. Mostra o poder do Onihit pra ele. Rapaz, vai lá. Vai, Gui, escolhe um ataque aí. Foi-se. Beleza.
Vou atacar Psy Strike. Você tá bem, Gui? Gui? Ô, Gui, cadê minha insígnia, Gui? E por que você tem uma elytra? Ô, Gui, me dá... Ô, Gui, não foge, que eu vou mandar meu Mewtwo atrás de você. Eu vou fazer meu Giratina assombrar você as suas noites, se você não me dá a insígnia. E olha que isso é perigoso, porque sabe que o meu Giratina é feio, né? Sem ofensas. Calma, calma. Tá? Não, sem ofensas pro meu Giratina, porque ele tá me ouvindo, né? Ô, Gui, para, me dá... Ai, meu Deus do céu. Só porque você tem sozinha aí, você tá achando que você pode fugir de mim. Ô, Gui, na real, me dá minha insígnia. Vou te dar. Ah, é justo. É justo. Porque você viu que eu ganhei, com firmeza, né? Então vai, então. Ô, Gui, eu tenho já essa insígnia. Toma. Ah, tá. Você me deu errado. Aê! Conseguimos a insígnia da floresta. Aê, finalmente. Que bom. Ô, Gui, então, agora já fazer a nossa aposta? Vamos. Você vai fechar seu ginásio? Já fechei. Ah, então tá bom, então. Eu vou aqui trocar, então. Não vou trocar nada, na verdade. Eu vou ficar com esse time mesmo. Eu acho que ele é o bastante. Vamos, então? Vamos. Então vamos. Vamos lá. Tomara que seu time seja bem fraco e nem o resto. Tá. Ixi, ele não. Como é que é? Deixa eu pensar. Pera aí. Tô pensando. Pronto. Mudei. Ah, você achou que eu ia de novo com ele? Como assim? Opa. Opa, amigo. Você tem isso aí? Por que você não... Meu Deus do céu. Opa, amigo. Ah, você tá brincando com a minha cara? Ah, você acha que você é o único que pode fazer isso, amigo? Vou te mostrar agora. Você não acredita. Ele é muito lindo, você vai ver. Você vai ver a mega Lagartixuna suprema. Olha só. Meu Deus, ele fica muito bonito. Fala se ele não é da moda. Esse daí é a moda suprema. Você já ficou até em choque já só com o poder da moda dele, né? É moda só isso aí. Só pra ter uma noção do poder dele. Olha as montes aqui daí, ó. Eu acho que ele é malabarista. Você soltou veneno, meu Pokémon, seu pilantra! Vai morrer envenenado! Meu Deus do céu, você é muito mal, Gui. Meu Deus do céu. Eu vou dar uma poção pra ele curar. Mentira, não tem isso. Troca. Tá, vamos tacar a Slash. Matou. Beleza. Bem, meu amigo Rayquaza, você vai morrer agora. Na verdade, vai desmaiar, né? E aí, mas mesmo assim, o seu poder não vai ser em vão. Calma. Ô, Gui, você não trocou nenhum Pokémon, não? Quê? O quê? Pera. Você não trocou... Ah, eu tô morrendo, Nitro. Ah, não, lá veio a gelatina. Agora você virá o poder da gelatina. Calma que você vai ver agora. Eu quis dizer que. Gelatina! Você... Ah, toma o poder da gelatina! Quer ver? Já viu que já usando aquele negócio de curar, tenho certeza. Calma. Ah, droga, achei que você não ia usar. Eu falei. Eu vou ter que usar. Duro que você vai acabar com o meu poder das sombras já de novo já. E eu acho que é o ataque mais forte do gelatina, porque, pelo amor de Deus, é o que tá mais dando. Tá, vai. Shadow Force. Vai. Foi. Ô, Gui. Olha aquela folha ali. Ah, droga, você... Não deu certo a minha distração. Eu devia ter feito uma distração melhor que essa daqui. Calma. Deixa eu pensar o que eu vou fazer. Arisher. Vai, por favor. Tá curando mesmo o seu poder. Ah, mas acabou. Como assim? Mas acabou meu poder. Ah, droga, você acabou com meu poder, Gui. Calma, eu tinha uma ideia. Vou ter que tacar. Funcionou. Eu tô ficando bolado, eu tive uma ideia. Ah, não. Quando eu fico bolado, meu Mewtwo aparece. E ele fica bolado junto comigo. Tô ficando bolado. Quê? Essa eu não esperava. Então eu tinha uma ideia. Ah, o Drixel tá mesmo dano que o meu. Meu Deus do céu. Esse aqui é uma batalha acirrada, hein? Hã? Calma. Vai. Tive uma ideia. Tomara que dê. Como é que eu vou ler? Não, eu não posso fazer isso. E. Filha da mãe! Ah, você acha que o senhor é o único que pode fazer isso, amigo? Amigo. Já foi? Já. Mas duro que não deu. Não curou muito. Ah, agora foi.
Agora. Aqui, ó. Pra você aprender, rapaz. Toma! Tome! Ô, Gui, eu acho que seu meu tiro é mais fraco que o meu. Eu tô vendo isso só. É mais fraco, pelo jeito. É, vou dar pra sair strike agora. Ah, o Gui ficou, falou até triste, eu fiquei com dó agora. Ah, eu fiquei triste. O Gui. É mais fraco, cara. Eu quero ganhar meu Pokémon. Ó, eu vou fazer assim, ó. Se você perder, Gui, eu te dou o seu Dragonite ainda, prometo. Gostei. Aí você pode ficar na minha máquina lá usando ela. Ô, você me distraiu, Gui, seu pilantra. Por quê? Se eu não atacar primeiro... Ah, que bom que você usou isso, Gui. Que bom que você usou, senão eu ia morrer. Sério? Você foi muito bug, porque pensa comigo, seu Pokémon ele ataca primeiro, e aí ele ia bater o meu primeiro e ia morrer. Ai, tu recuperou tudo também. Ah, agora você verá o meu poder lendário, os meus ataques. Acabou meu Psyche. Agora lascou. Agora ferrou mesmo. Calma. Você não vai, menino. Você não vai, não. Calma. Eu vou tirar o dano aqui, ó. E depois eu recupero. Não. O Gui, você é muito poderoso, Gui. Tô achando que é impossível. Ah, eu sou. É, eu tô percebendo isso. Vai. Vai. Amigo. Vai. Você é muito chato. Meu Deus. Vai. Agora vai. Ah, você tá bem. Ah, mano, aí você tá começando primeiro a fazer isso. Eu tô aqui de boa aqui, ó, tentando fazer uma batalha legal aqui. Pum, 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 pum. Ai, tronca. Não, Gui. Acabou o recover. Sem recover. Troca. Chato de galocha. Tá, eu vou ter que... Acabou meus poderes. Sério? Eu consegui acabar com seus poderes? Eu não tenho mais ataque, eu só tenho recover só. Recover. Pilantra. Droga. Calma. Pokémon. Vamos lá, Lucario. Vamos lá, eu vou ter que confiar em você, amigo. Vou confiar em você. Por favor. Vamos lá. Droga! Ai. Não. Tu trocou? Não, eu morri. Ele perdeu. Ah, é? Adorei. Meu Deus do céu, não vai dar, não. Não vai dar, não. Agora vai. Vai, Pokémon! Vai! Calma. Ah, eu adoro que o meu Greninja, ele não... Ai. Não foi! Não bateu nele. Ai, foi. Tchau. Droga. Eu não vou ganhar ainda. Vai, congela seu Mewtwo, por favor. Congela. Fusion. Opa. Ah. Meu Deus, calma. Eu tenho chance. Ai, meu Deus, eu tenho esse ataque. Você... Ai. Ai, voltou. Eu só tenho ele aqui. Eu só tenho ele, não tem ataque. O meu também vai acabar os ataques. Eu só tenho... Você tem mais Pokémon, não tem? Tenho. Então. Ah, agora ele tá dando ataque, porque ele tá realmente sem ataque. Agora ele dá um ataque, tipo, uma investida. Ah, agora eu gostei. Calma. Vamos lá. Atacar. Ah, Gui, isso é muito chato. Meu Deus. Eu tô com o meu último... Agora vai. Ah! Que campeão! Tuti, meus dois Pokémon. Parabéns, Gui, você conseguiu ganhar de mim. Parabéns. Ai, vem cá, vai, eu vou trocar o ovo pra você. Tá com o Pokémon aí que você não curte muito. Tá. Como é qual que você. Ah, seu cavalo que você vai trocar comigo? Aham. Uh-huh. Agora vai isso aqui. O meu que você queria tanto. Vou te dar o meu coisinha. Charizard? Tudo bem então, Gui. Uhum. Eu vou deixar os pokémons aqui, Gui. Muito obrigado. E toma. Você vai me dar? Ah, meu amigo. Ai, meu Deus do céu. Eu tô vendo você. Dá um abraço. agora eu gostei. Eu tava ficando triste. Falei, nossa.
Ô, Nitro! Oi! Eu vou começar a vir aqui pra você me ajudar a evoluir meus Pokémon? Tudo bem, Gui, tudo bem. Em forma de agradecimento, Gui, eu prometo ajudar você a upar seus Pokémons e deixá-los bem fortes. Mas tá provado que eu ainda sou mais forte do que você com meus Pokémons normal. Não, se o meu Mewtwo não tivesse acabado os poderes dele, né? Mas eu tava com o Mewtwo um pouco mais fraco. Eu vou fazer o seguinte, olha só. Eu quero que o pessoal fale nos comentários quem ele acha que iria ganhar, né? No caso, se meus Pokémon estivessem com meus poderes normal, tal, tal. Mas realmente o que ganhou? Fazer o quê, né? Mas, pessoal, olha só. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe. Deixa aí o seu beijo no like. Compartilha com seus amigos. Um grande abraço. Valeu, falou e tchau. Fui!